A minha voz está um pouco rouca, então não estou podendo falar muito e nem narrar o vídeo. Então o que está escrito é o que há. Esses são meus pássaros lindos da minha árvore. E é isso aí, gente. Tenha um ótimo dia. Olha o meu avião aí. Top demais, né? Beijos a todos. Até.